Pega não. Acaba com esse vídeo aqui. Mas é complicado, né? É nada? Essa é minha Maria, esquecida? É. Só vai ser a mãe, né? É. Você fica longe de casa? Ah, você fica carinho. O cara pulou ontem, não deu nem passar a plancha não. Não tô aqui. Não, porque assim ia enrolar na rua hora pra atravessar. E esse carro grande de todo mundo. Só passar pra cá. Largada. É, largada. Ah.
Deu uma largada os motoqueiros.